Fala galera que acompanha aqui o canal Hashtag 4, aqui é Marlon Viana em mais um trailer comentado com a minha opinião. Hoje são 23 de fevereiro e eu fui ao cinema conferir o filme A Grande Muralha. Sem mais delongas, curte, compartilha, se inscreve no canal para dar aquela força. Um dos maiores nomes do cinema chinês, Imou Zheng, se tornou um dos diretores orientais mais conhecidos pelo público ocidental, fruto de suas obras terem sido indicadas ao Oscar de melhor filme estrangeiro, como Herói e O Clã das Adagas Voadoras. Foi difícil não ficar, ao menos, curioso em relação ao seu novo filme. A Grande Muralha, confesso que fui sem muita confiança, com a expectativa lá embaixo, e o filme se mostrou, no mínimo, fora do comum, envolvendo monstros e a muralha da China. William, vivido por Matt Damon, é um mercenário europeu que está no Oriente em busca de pólvora, junto de seu amigo Tovar, vivido pelo ator Pedro Pascal, ambos visando riqueza através desse pó negro em sua jornada. Contudo, eles são atacados por uma misteriosa criatura e logo após se deparam com a Grande Muralha, sendo guardada por um exército gigantesco e impressionante a fotografia dele. Ali eles descobrem que a construção é uma linha de defesa contra uma legião de monstros que atacam a cada 60 anos. E vou ser sincero, é um monstro muito sinistro, poderoso e uma criação muito boa do diretor. Sem ter muita escolha, ambos são tragados para o centro dessa guerra, transmitindo um tom verdadeiramente épico a cada sequência. Temos a trilha sonora do mesmo criador da trilha sonora de Game of Thrones e Westworld. O compositor alemão acerta em cheio ao se apoiar nas melodias com tons orientais, apostando no uso maior de vozes para compor o cenário musical dessa obra. Realmente, não faltou animação para ele. Ouso dizer que mais que imagem em si, ele imprime um tom de fantasia presente na narrativa. Apesar de todos esses acertos e o filme realmente ter me surpreendido, ele se intercala entre pequenos deslizes. A Grande Muralha continua se estabelecendo como uma obra completamente ou quase completamente dispensável, que não oferece nada de verdadeiramente novo para o gênero. Ainda assim, é um filme bem divertido e interessante. Uma boa fotografia, um 3D impecável, um filme bonito de se ver e que garante uma alta, mas não espetacular nota, ficando na média. Confesso, dou um 8 ali. Quem espera somente se divertir no cinema, é claro, não irá se arrepender de comprar os ingressos para A Grande Muralha. Mas se a busca é por algo com mais conteúdo, sinto a dizer, mas este não é o caso nem o filme para você assistir. O filme é bom, vale a diversão, ele paga o ingresso e o 3D é fabuloso. Imagens impressionantes, uma boa computação gráfica, esse filme até que valeu. Galera, curte, compartilha, se inscreve no nosso canal para dar aquela força e até a semana. Valeu!